Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 7 de julho de 2012, sábado. O verbete é de número 2349. Ele tem 6 páginas, 98 logias e 19 máximas. Eu destaco aí a divisão do detalhinho, que tem 14 máximas. O tema é lupa maturológica. A especialidade é autodiscernimentologia. Quem fez o verbete é a nossa experiente e exemplo geral, Adriana, está completando o 32º verbete. Que tal? Vocês estão ficando enrubescidos, de vergonha? Definição. A lupa maturológica é a técnica de observação, análise e aferição das realidades sob a perspectiva conscienciológica, buscando distinguir claramente os aspectos maduros, evoluídos dos imaturos, infantis, em pessoas, grupos, interações, objetos, ambientes, contextos, procedimentos, costumes, construtos, fatos e parafatos, objetivando a interassistencialidade cosmoética e as reciclagens conscienciais. A autopensenidade do contrafluxo do holopensene de infantilização reinante em vários cenários da sociedade patológica. O contraponto pensênico à tendência cultural de banalização das imaturidades. A autoimunização às pressões holopensênicas baratosferas da era das consréus. O recurso para a criação de holopensene pró-evolutivo. O enfoque às maturidades e imaturidades com base na teática conscienciológica. A técnica de análise de realidades íntimas e circundantes sob a ótica da holomaturologia. O pente fino passado em fatos e parafatos, presentes e passados. Os indicativos óbvios ou sutis de imaturidade. Os indícios sutilíssimos de maturidade avançada, a desconstrução de olhar culturalmente condicionado, a construção do olho clínico conscienciológico, a autopercussiência multidimensional, a atenção aos bastidores extrafísicos e às paratestemunhas, o exame do padrão sadio ou doentio das energias conscienciais, a utilização da sinalética energética e parapsíquica pessoal, a parapercepção e as inferências lógicas quanto às concausas extrafísicas dos fatos e a pesquisa dos endossos meritórios de amparadores extrafísicos nas manifestações cosmoéticas. Agora, nós temos aqui a aferição na divisão da argumentologia, que é o tópico que fala sobre 50 especialidades conscienciológicas e amostra de crescendos evolutivos passíveis de aferir o grau de maturidade da realidade sob análise, conforme a maior proximidade da mesma com a condição imatura ou com a mais madura. São 50 itens. E tem também o tópico aqui do amadurecimento, que são 4 etapas do ciclo da reciclagem de padrões imaturos. Agora, na remissiologia dos 15 verbetes, destacamos 5. Estágio maturológico, holomaturologia, macrosenso, neomundividência e trinômio da holomaturidade. Frase enfática. As aplicações minuciosas da lupa maturológica detectam as imaturidades pessoais e as alheias, fornecendo subsídios à consecução de recins, resex e tares dosadas a cada nível evolutivo. Você já aplicou a técnica da lupa maturológica? Quais reciclagens derivaram desta perspectiva? Eu chamo a atenção aí que a bibliografia tem 4 fontes bibliográficas. Agora, a mega-análise.
São 20 itens aqui pelo João Paulo. Exame, perspectiva, lucidez, observação e detecção. Maturação, mensuração, cosmovisão, identificação e desenvolvimento. Refinamento, infantilidade, autoconsciencialidade, analítico-pensenidade e evolúcio-pensenidade. Hiperacuidade, autodiscernimentologia, consciência-metodologia, interassistenciologia e harmoniologia. Agora, o verbete hoje aqui do dicionário é colaboraciologia, o argumento é heterocriticológico. É só 4 itens, uma página para a pessoa pensar. Agora, a verbetógrafa. Fatologia, página 13, segunda linha. Poderia nos detalhar mais sobre a técnica da análise de realidades íntimas e circundantes sob a ótica da holomaturologia? É exatamente o verbete, né? O verbete, a técnica da lupa, é justamente isso. A gente vai analisar a própria realidade nossa, intraconsciencial, e a realidade externa, com base em todos esses conhecimentos que a gente tem da Conscienciologia, ou melhor, de todos aqueles conhecimentos da Conscienciologia que nós já conseguimos compreender. Então, nós vamos analisar essa realidade e passar um pente fino em relação a isso para ver o que, que tem de maturidade e o que, que tem de maturidade. Então, é todo o verbete que ele está justamente explicando essa frase aqui. Na fatologia, quarta linha, quais são alguns dos indícios sutilíssimos de maturidade avançada? Olha, geralmente, a gente tem que ficar muito atento, é bem mais difícil de observar. Então, por exemplo, às vezes você vê determinada postura de uma pessoa, determinado posicionamento que você nunca tinha pensado. E aí você vê como é aquilo é maduro. A gente chega a colocar isso no verbete solicitude cotidiana. Tem uma hora que a gente fala das solicitudes cotidianas inusitadas ou que nós não tínhamos ainda pensado. Então, são coisas simples. Por exemplo, tem uma que o professor Valdo fala muito, a questão de não andar a cavalo, né? Mas tem outras que são sutis, é uma maneira de portar, é uma maneira de, às vezes, de se preocupar com o outro, de ver uma abordagem, às vezes, de uma assistência, um processo de empatia que você nunca tinha, às vezes, se dado conta, um cuidado, às vezes, com determinada pessoa, que é extremamente maduro. E a gente fala, e eu gosto muito quando eu consigo, é uma coisa que a gente não vê toda hora, mas que quando a gente vê, a gente aprende muito. A gente fala, poxa, eu nunca tinha pensado nisso, nunca tinha visto isso por esse outro ângulo, que é muito mais maduro, mais cosmoético. Em Pensenologia, página 13, terceira linha, de baixo para cima. De que modo otimizar e manter o contraponto pensênico à tendência cultural de banalização das imaturidades? É muita autocrítica, né? Porque na hora que a gente começa a ficar mais atento, eu vejo comigo mesma, né? No momento que a gente começa a estudar mais a Conscienciologia, entender mais, né? Já tem 20 anos que eu estudo isso, coisas que antes eu achava engraçado, hoje não dá mais para achar engraçado. Então, é só você ver, às vezes, um programa humorístico, alguma situação que antes achava aquilo engraçadíssimo, depois você vê, nossa, mas isso aqui é anticosmoético, isso aqui é agressivo, às vezes, é muito imaturo. Então, esse olhar, a gente já começa a ter um olhar diferente. Então, esse contraponto pensênico é justamente isso. Há uma banalização, né? Há uma cultura da... A síndrome de Peter Pan, envelhecer não é bom, que o ideal é ser é infância ser mais prolongada, tem até aquele fenômeno que se fala muito da adultescência. Há uma série de situações na sociedade hoje, o próprio fenômeno que a gente pode falar da ficação. O que é a ficação? A ficação é a pessoa ela não se prende emocionalmente a ninguém. Isso é uma coisa imatura. Se você vai ver, inclusive, livros de psicologia, vai dizer que há uma dificuldade grande de você se relacionar. E isso dizem, não, isso é moda, isso é... não tem nada demais. Então, é isso que a gente tem que vai fazer. Como é que você vai fazer isso? É justamente a ideia da lupa é isso, a gente ficar, apesar da neodividência que a gente já tem, já nos torna mais críticos, a gente ainda buscar aumentar isso. O que é a lupa? A lupa aumenta, né? Então, a gente vai pegar alguma realidade em análise e vai buscar aumentar aquilo e aprofundar sobre os aspectos da maturidade e imaturidade.
Por qual motivo uma criança nasce com a lupa maturológica já desenvolvida? Sempre fui assim, mas não tinha encontrado nomenclatura para explicar a minha percepção acerca do que é certo e errado. Isso tem a ver com o curso intermissivo, com a holomnemônica ou com várias ressomas desenvolvendo a lupa? Uhum. Comente um pouco a respeito dessa lupa precoce. Olha, a gente pode falar da questão da genopensenidade, que é o pensene inato. Então, você já traz uma maturidade que ela vem, você não nasce, como muitos psicólogos falam, né, que você nasce uma tábula rasa sem saber nada, não. A gente nasce com os conhecimentos que a gente já teve, com a nossa bagagem, a gente vai recuperando isso. Até a gente coloca lá no princípio, né, olha, o princípio da expansão autocognitiva cosmovisiológica infinita e o princípio da conservação autocognitiva plurexistencial. Então, o que acontece? A pessoa que ela já vem com isso, ela recuperou cons mais cedo, então ela tem essa genopensenidade, essa ideia inata mais forte, ela já vai conseguir, ela entra menos na pergunta anterior, né? Ela entra menos na onda da imaturidade, ela já tem uma visão mais crítica dentro daquilo que ela já conseguiu recuperar. Fatologia, página 13, final da terceira linha. Os indicativos óbvios ou sutis de imaturidade. Gostaria que exemplificasse. Olha, isso aí até não é muito difícil, né? Pensa o seguinte, uma coisa que você quer saber indício em relação a você mesmo, né? Se você está sendo infantil, pega uma criança lá de 2, 3 anos. Veja o que você está fazendo que pode parecer com isso. Aí entra, isso, insistência infantil, se a pessoa faz cara feia, se ela vira cara, se ela emburra, se ela dá gelo, tudo isso é coisa de criança, né? A gente faz que é uma imaturidade em vez de trocar isso pelo diálogo. Então, é só você pensar, existe esse, todos aquele, o adulto que está se portando como fazendo uma analogia com a criança na infância infantil, que ainda não tem, ela não sabe ligar a criança ainda, por mais que ela tenha essa lupa, ela ainda tem um físico muito forte, então ela já tem uma tendência a ser mais egocêntrica, mais egóica. Então, isso a gente pode pensar na questão desse indicativo, que é óbvio, né? Todo mundo repara que a pessoa está fazendo uma questão infantil. Agora, o mais sutil aí requer mais atenção. Então, você pega todos esses pontos de maturidade e vê se eles não estão mascarados. Então, às vezes, a pessoa que é muito competitiva, o que é isso? Ela está muito egocêntrica, ela está querendo pegar alguma coisa para ela. Então, às vezes, é sutil aquela competição. Não é nada disso. Eu sou muito proativo na minha profissão. Então, você vai ver o que tem desses aspectos mais imaturos que aparecem muitas vezes disfarçado de muito boa intenção. Então, isso que a gente está dando como exemplo. Então, ó, você pode pensar, eu vou até citar alguns exemplos de características que são consideradas infantis, não só por mim, mas também pela própria psicologia, né? Não só por mim e pela conscienciologia, né? A questão da atenção saltuária é considerada uma característica da criança. A questão da alienação ao certo isolacionismo íntimo. A questão de uma autodefensividade muito grande, a pessoa é mais defensiva, até porque ela tem um corpo muito frágil. A questão da carência afetiva, ela precisa do afeto para se sentir segura. Uma questão de uma heteromotivação, ela precisa que os outros a motivem antes dela se motivar por ela própria. A questão do humor cáustico também é colocado, né? Porque a criança, até muitos falam, tirando aquelas crianças mais maduras, que a gente já falou antes, né? Tem aquela, a gente fala, até tem a questão do bullying. A criança, ela, por ela não ter uma empatia, algumas não terem uma empatia maior com o outro, ela faz aquela piada mais sarcástica, ela não vê que ela não consegue se colocar no lugar daquele outro. Uma questão maior de fantasia, egocentrismo, e assim vai. Então, se você vê isso na sua manifestação ou na manifestação alheia, já dá para fazer uma série de analogias aí. Efeitologia, página 14, primeira linha. Os efeitos da holomaturidade manifestos plenamente pelo holossoma. Poderia elucidar? Sim. Esse efeito até ele já foi colocado na enciclopédia, tá certo? Então, o que é isso? O modo que nós lidamos, as pessoas lidam com o holossoma, os quatro veículos de manifestação, eles também vão indicar
um nível de maturidade e maturidade. Como é que a gente lida com o nosso próprio soma? É um modo mais maduro ou um modo mais imaturo? E com as energias? E com as emoções? E com o mental soma? Então, as pessoas mais maduras, né, a gente tendo como modelo o Serenão, eles conseguem dominar esse holossoma de uma forma tal que mostra um nível de controle, de desenvolvimento consciencial. Então, a gente tem que lembrar, o que é maduro? Maduro é um estado de desenvolvimento. Então, a pessoa está desenvolvida. Se a gente pensa em conscienciologia, que esse crescimento é infinito, então, dentro daquele momento atual, dentro da cognição atual, ela está no auge de desenvolvimento que ela conseguiu. Então, isso que a gente pode considerar definir a questão da maturidade. Se ela já tem aquele nível e ela age com um nível para trás, a gente já pode considerar que seria uma questão de maturidade. Em Interaciologia, página 14, final da primeira linha. A interação desastrosa, mentalidade infantil, soma adulto. Tá. Gostaria que aprofundasse também, por favor. Sim. Eu trouxe esse livro aqui. Não é fácil encontrar muito livro que fale de maturidade. Eu peguei alguns, mas o que eu achei melhor assim, foi esse aqui. É um livro que foi publicado no Brasil em 1960. E ele é extremamente atual. Eu fui ler esse livro aqui e eu falei, caramba, muito atual. E ele coloca exatamente isso. Ele já falava que o Diderot já falava isso. E ele fala, que é justamente isso. O que acontece? É um perigo... Por exemplo, todas as mentalidades infantis são perigosas, mas particularmente quando se alojam em corpos adultos, pois têm então o poder de colocar sua imaturidade plena e desastrosamente em ação. Então, por quê? A imaturidade, muitas dessas coisas que eu falei foi tirada até desse livro também. Então, muitas coisas dessa questão da imaturidade, a pessoa, como a gente falou, não tem empatia com o outro, muitas vezes, ela tá pensando só no umbigo dela, não é? Aí ela pensa uma criancinha, às vezes, se ela não recuperou muito consa, ela é extremamente egoísta, chega a fazer até uma série de situações meio inadequadas. E aí, o que o Diderot falava, e esse autor também coloca? Põe um corpo adulto nessa mentalidade. E ele fala justamente que essas grandes atrocidades são justamente porque é mentalidade infantil. Então, é isso. E não é isso mesmo? Você está pensando em conscienciologia, que a gente está amadurecendo? Né? Se a gente está amadurecendo, são infantis. É uma infância evolutiva. Então, todas essas crueldades são infantis. Então, é isso que a gente queria ressaltar. Então, é desastroso aquela mentalidade infantil, que é egocêntrica, que só pensa nela, num soma adulto, porque ela já tem a força para fazer uma série de coisas. Então, era isso. E aí, até tem até relação com a efeitologia, na terceira linha, os efeitos regressivos das motivações e reações infantis no adulto, que poderia, em vez de regressivos, até falar os efeitos perigosos. Adriana. Oi. Ah, lindo, que bom, hein? Sempre. A fatologia, quarta e quinta linha. Fatologia? Lindo. Fatologia. A desconstrução de olhar culturalmente condicionado. Sim, é porque a gente vê que na cultura, a gente já estuda na conscienciologia a questão dos idiotismos culturais, há muita coisa boboca, né? Há muita coisa, muita apologia que é imatura, que não é inadequado. E a gente, na cultura, a gente está vendo a nossa mesologia, na educação, a gente acaba, de certa forma... Se a gente não tem aquela lucidez tão grande como nosso colega lá falou da pergunta, né, que ele já nasceu com uma visão mais crítica, a gente vai se condicionando com esse modo de pensar. E aí, na hora que a gente começa a questão de estudar mais a questão da maturidade, entender mais, recuperar mais os cons, muitas vezes a gente vai precisar descondicionar aquilo que foi condicionado. Quanto mais cedo, melhor. Daí a relevância da Invex. Porque, de repente, ela já vai antes, ela vai nem vai... condicionar muita coisa, né? Mas quanto mais idade, mais você vai se condicionando em uma série de aspectos que são imaturos. Isso que a gente queria falar, que aí você acaba se descondicionando disso, se você chegou a se condicionar, né? Agora, na fatologia, a quarta linha, de baixo para cima, a infantilidade adulta disfarçada de modismos. Ah, isso tem um monte, né? Eu citei a ficação,
Mas eu trouxe aqui umas coisas para vocês julgarem por vocês mesmos, tá? Sem fazer juízo de valor. Eu achei aqui, por exemplo, 2011, tá? Fotos de pré-casamento em parques de diversões. É a nova moda entre os noivos. Então, aí fala, então eles tiram fotos no parque de diversões, assim, uns dias antes do casamento. Então, falou com todos os elementos criativos que esse local oferece. Roda gigante, carrinho de bate-bate, algodão doce e jogo de luzes vermelhas para criar um ar romântico. Aí, outra coisa também que é o casamento na Disney, que já existe desde 1991 e 20 mil casais já casaram. Aí, como é que é a festa? A noiva chega na carruagem de cristal da Cinderela, é recepcionada pela fada madrinha. Tem como padrinhos ninguém menos que o Mickey e a Minnie. Faz seus votos no castelo e dança a valsa em uma elegante festa com outros personagens do Walt Disney. Isso existe, desde 91, 20 mil casais. Então, perfeito. A questão do livro Harry Potter, né? Que ele já é mais antigo, foi de 98, mas não sei se vocês se recordam, foi feita uma capa adulta, porque as pessoas, os adultos, queriam ler o livro, ficavam sem graça de ler aquele livro com aquela capa infantil. Então, o recheio é o mesmo, mas uma capa adulta. Então, a pessoa ficava mais confortável. Então, isso, se você olhar até na internet para comprar, tem assim, Harry Potter capa adulta, e tem o Harry Potter capa normal. Então, são algumas coisas, assim, para a gente, vocês julguem aí o que vocês acham, né? Sem contar a questão da adultecência também, que aí tem várias coisas. Obrigado. O senhor tem falado ultimamente sobre a transafetividade. O assunto veio a calhar para mim, pois estou lidando com recente lembrança de algumas besteiras de caráter sexual que fiz em vida passada. Gostaria de saber sobre a possível interação entre transafetividade, cosvisão e megafraternidade. Esta relação poderia ser um crescendo? Não, mas não é bem assim. É o contrário aqui. Cosmovisão, transafetividade, megafraternidade. Ou se não, cosmovisão, megafraternidade, transafetividade. Ela não vem primeiro, ela vai mais para o fim. De que maneira acontece esse contato entre os conceitos? É pela ampliação da maturidade, do discernimento da pessoa. O discernimento aumenta, ela então começa a entender as suas emoções e também aqueles sentimentos elevados. O amor incondicional cósmico, reconhecedor da importância e existência de todas as coisas, estaria dentro da transafetividade? Não, ele é isso. Mas só que tem, de uma maneira fraterna, ampliada, sem bicho, sem animalidade. Essa faculdade superior de heterocompreensão e assistencialidade se encaixa em qual verpon conscienciológico? A verpon é o seguinte, a verdade relativa de ponta da conscienciologia. É o problema da evolução da inteligência evolutiva e da trans, ou no caso aí, da megafraternologia. Agora, ó, se a pessoa pensar, se ela já teve algum contato com onupensene de alguma comunex avançada, ela vai melhorar a sua retrocognição. Ela amplia a retrocognição. Para você, em Pensenologia, página 13, sétima linha, poderia abordar a autoimunização, as pressões holopensênicas, baratrosferas, da era das consréus? Olha, a gente está na era das consréus, que é uma era de consciências bastante maturas, que ficaram muito tempo lá no extrafísico e que estão fazendo uma série de atrocidades por aí, porque elas são... É a hora que o Adélio apareceu, a Linda apareceu, tudo, mas vieram para ajudar, para socorrer. Não, eles vieram para ajudar, né? Não interpretem mal. Exatamente. Então, o que acontece? Então, há umas pressões maiores, só você começar a ler o jornal que está por aí. E você começando a ficar mais, cada vez mais lúcido, procurando ficar mais maduro no seu olhar da sociedade, você vai ficar imune a essas pressões que estão por aí. Aí tem muito modismo que... Louco, né? Tem muito modismo muito complicado. Em Sinergismologia, página 14, poderia explicar... O sinergismo hiperacuidade multidimensional,
autodiscernimento evolutivo? É, eu deixei ele sozinho de propósito, né? Então, o que, que é esse sinergismo? É para você, se a gente está falando de conscienciologia, a gente está falando de percepção extrasensorial. Então, a gente está falando de você aumentar a cosmovisão. Então, como que a gente vai perceber cada vez mais as maturidades? Lembrando que a nossa cognição é limitada, a gente está evoluindo. Então, quanto mais a gente evoluindo, mais a gente vai a coisas que hoje a gente acha que não é imatura, a gente vai começar a descobrir que é, à medida que a gente tiver mais cognição e mais conhecimento. Então, a gente vê que para usar a lupa, para a gente ficar cada vez mais atento a esses aspectos, é fundamental, primeiro, a hiperacuidade multidimensional, porque a gente vai ver também os aspectos extrafísicos dos fatos. Então, às vezes, uma coisa que a gente parece, à primeira vista, a gente pode até achar bobinha, imatura, às vezes não é. Às vezes, pode ter muito mais coisa ali por trás que a gente não percebeu. E o autodiscernimento evolutivo, que é saber o que é melhor do pior. Essas duas coisas juntas, elas são sinérgicas. Por quê? Primeiro, eu consigo perceber as realidades multidimensionais, entre extrafísicas, da melhor forma possível. E eu vou ter o autodiscernimento para poder selecionar disso que eu estou captando, tanto intra quanto extrafísico, ou interdimensional, de todas as dimensões, saber o que é evolutivo do que não é. Isso aqui é a base da lupa, né? Interaciologia, página 14, segunda linha. Poderia comentar a interação crise de crescimento, ressex, recim? Sim, né? Porque aplicar a lupa maturalógica, eu digo por experiência própria, é bastante desconfortável. Porque a gente começa a ver imaturidade onde a gente não tinha visto antes. Então, uma coisa é a gente errar por ignorância, né? Não, não sabia, não estava repercebendo, né? E aí, outra coisa, a gente já viu que é imaturo. Aí, a gente repetindo aquilo já dá um constrangimento bem desagradável, porque a gente já viu que o negócio não é bom, já viu que é imaturo, e, às vezes, é um hábito que a gente já tem, e a gente tem a tendência de fazer, e a gente já viu que é imaturo. Então, gera uma crise de crescimento, sim. E essa crise de crescimento, o que, que é o ideal? Ela vai ser crise de crescimento à medida que ela vai gerar ressex, que é reciclar as essenciais, você vai mudar o seu entorno, mudar a sua organização, e o principal é a recim, você vai mudar dentro de você mesmo. Então, a lupa, ela gera crise de crescimento, sim, quando é voltada para você. Quando é para fora, gera crise e, de repente, você vai ter que ver como é que você vai poder ajudar no momento certo, determinada situação. E para você, que é a mais séria também. No caso de um intermissivista fora de sua proex, que tem a tendência a não amadurecer ou amadurecer muito lentamente, nesse caso, ele fica congelado em alguma idade? A sua proex também congela? Poderia comentar? Olha, a proex não congela, ela vai deixar de ser feita, né? De certa forma. O nome é incomplexo. É incomplexo, exatamente. É. Né? Então, se é intermissivista, infelizmente, ele vai ter agravante, né? Porque ele sabe, ele já vem com um cabedal de conhecimentos maior, ele já vem com aquela genopensenidade, com aquela ideia inata mais forte. E aí é natural que tenha o porão consciencial, que a gente às vezes vai fazer bobagem, vai errar. A questão é manter. Se a pessoa já viu que ela está nisso, vamos correr atrás do prejuízo, que sempre é tempo, né? Já tem o livro aí da Dona Dalva, sempre é tempo, vamos correr atrás e buscar fazer o que é possível ser feito. Agora, ficar paralisado e acomodado, aí que não é muito legal, não, porque aí há um prenúncio aí bem desagradável de incomplexos. Adriana. Sim. Interessante observar a sincronicidade dos dois verbetes com a jornada de conscienciometrologia, exatamente, né? Exatamente, dele e o meu. A lupa maturológica com autodiscernimentologia. E o dele de ontem, né? Da cronoconscienciometria. E o próprio verbete dicionário, né? Heterocriticologia, do Paulo Cobai, etc. Né? Então, muito interessante essa sincronicidade. Não sei se você já ouviu falar do livro Deixe de Ser Criança. É bem interessante. Não, não. Ele tem um capítulo que é muito bom, que fala sobre a questão de atributos e faz uma análise comparativa. É bem interessante. Ah, eu vou procurar esse aí. Interessante. Interessante. Os grandes ditadores não teriam essa mentalidade de criança egoísta? Por exemplo, no caso de Hitler, ele não teria, vamos dizer assim, essa visão mais infantil daquilo que ele queria como um todo? O que você acha disso? Não sei, teria que estudar mais a fundo essa personalidade, porque aí depende, se a gente for abordar que é uma infância evolutiva, eu diria que sim. É uma infância evolutiva porque se a pessoa está... O assediador, ele está numa infância evolutiva, porque ele está bobeando.
Ele vai tirando a consciência lá, que é uma infância propriamente dita, que é a consciência que está começando agora. Agora, a pessoa que já tem um pouco de lucidez e ela se mantém errando, isso é uma grande imaturidade. Uma imaturidade bem, até com mais agravantes do que uma consciência que está começando agora, ainda está virando humano, ainda vai errar mais. A pessoa que erra com má intenção, que é o caso do ditador, ele é má intenção. Vai dizer que ele não sabe, mata todo mundo e não está sabendo o que está fazendo? Sabe, sim. Então, se pensar em maturidade nesse sentido, eu concordo. É uma imaturidade no sentido dele não estar vendo o prejuízo que ele está tendo, ele não está vendo que ele vai, com essa postura, ele está agravando a situação dele, que provavelmente tem grande chance dele ser transmigrado, tudo vai ficar bem pior. Então, entra um pouco, eu penso assim, que a questão do algoz, ele entra no processo de um verbete que eu já falei aqui, o paradoxo da esperteza, né? Ele pensa que está espertíssimo, que está tirando uma vantagem incrível, e, na verdade, coitado, ele está se enrolando bem. Então, por aí a gente pode pensar. Agora, dizer mentalidade infantil no sentido como a psicologia fala, eu não sei se eu poderia afirmar isso, não. Mas eu digo, em termos de conscienciologia, é a imaturidade, sim. Maturidade precisa para tudo. É. Boa razão tem os patrícios do mar que diz, quem namora a moça de Sobrado fica com o pescoço torto. Dá um torcicolo na nada. Adriana, patologia na quarta linha, você poderia aprofundar os indícios sutilíssimos de maturidade avançada? Já tinham perguntado, né? Então, eu citei até o exemplo do professor Valdo de falar que não anda de cavalo. Então, é difícil você falar exatamente uma situação, porque depende do contexto, né? Eu vou lembrar um caso assim, que para mim tinha 3 prestadores de serviço na minha casa, e aí eu ofereci um pão de queijo, alguma coisa que tinha lá em casa assim, para comer. Ele falou, não, espera, deixa os 3 chegarem. Eu achei aquilo muito interessante, não é? Para mim, ele estava na minha casa, outros 3 estavam lá embaixo trabalhando, eu fui oferecer um alimento, alguma coisa assim, ele não, deixa quando os 3 chegarem, a gente come todo junto. Quer dizer, olha uma sutileza de uma preocupação com o outro, e que eu não tinha me tocado, para mim, vou servir para ele, poderia servir para o outro também, mas, né? Ele não, vou esperar chegar. Então, é um exemplo que ficou muito, eu fiquei pensando, olha, que interessante, que sutileza, né? De maturidade, de empatia. Então, são pequenas coisas, que não são coisas muito grandes. Tem as coisas grandes, mas tem outras que são pequenas, são sutis. E essas que eu gosto mais, porque isso me põe encafifada. Como é que eu nunca pensei nisso antes? Entendeu? Então, um exemplo é esse. Você tem alguma técnica nesse sentido que possa ajudar a gente a estar mais atenta em relação a isso? Porque a questão, às vezes, até do detalhismo, da compreensão. Até você fala depois ali a expansão da cosmovisão sobre as imaturidades, né? Às vezes essa percepção pode fazer toda a diferença. Como que a gente poderia desenvolver esse processo? Olha, aí entra um pouco na enumeração, né? Numerologia. Mas o que eu vou dizer assim, só antes? Nem em relação a essas maturidades, no nosso nível, elas já soam. A gente leva. Já percebe. O impacto. Né? Né? Gente, espera aí, mas isso tem uma lógica danada, por exemplo. Então, isso eu vejo que a gente já tem. Agora, para a ideia da lupa é justamente isso. Por exemplo, pega uma situação que você precise. Então, até uma decisão, ou então você tem que um escrito. Você vai ver, você está escrevendo um verbete, alguma coisa. Aí você passa a ler o verbete inteiro. O que, que tem de maturidade aqui? Esse argumento está maduro? Tem alguma concepção mais infantil aqui? Vai passando, vai buscando ver isso. Ninguém consegue fazer isso o tempo todo, obviamente. Por isso é questão da lupa. Você vai ressaltar e vai vir para frente essa situação. Então, por exemplo, na numerologia, a gente chega a falar, olha, a agudização da atenção. Então, você vai começar a ficar cada vez mais atento à situação. É um exercício da crítica. Né? Uma crítica cosmoética, construtiva, de você ver uma situação, peraí. Às vezes, é uma situação que você não entendeu. Isso eu faço. E, às vezes, eu me surpreendo. Eu falo, mas, peraí, eu não entendi isso aqui. Adriana. E aí eu fico encafifada. E, às vezes, eu descubro que tinha uma maturidade ali, ou tinha uma imaturidade, às vezes tem, né? Mas, às vezes, é o contrário. Aquilo era mais maduro do que eu conseguia ver. Então, é aquilo que chama atenção é não deixar passar batido. Eu acho que isso seria, talvez, uma dica, que é uma coisa que eu faço. Poderia usar a lupa como uma técnica, então. Eu fico tentando aquilo, eu fico com aquele negócio na cabeça. Pera, mas não entendi, mas aquela pessoa acha tão madura, por que está fazendo isso? Por que teve aquela postura?
É erro ou é acerto? O que está por trás? E aí entra um pouco o que a gente falou na fatologia, né? Que a gente fala de tentar ver a questão da energia, e entra o parapsiquismo. Espera aí, mas a energia está boa ou está ruim? Como é que está o nível da energia aqui? Tive sinalética ou não tive? Tem alguma com causa extrafísica que eu não estou vendo, que eu não estou enxergando? E no fala, a gente fala do endosso meritório. Então, às vezes, aquela pessoa continua com a parâmetro ali forte. Opa, espera aí, então, vamos analisar isso aqui mais um pouquinho, com mais calma? Então, eu vejo esse senso pesquisístico que vai fazendo a gente ficar cada vez mais atilada. Eu acho que é assim que a gente vai crescendo em maturidade também, né? Porque a gente vai vendo a nossa, dos outros, aí vai descobrindo outras formas de ser maduro que a gente não tinha pensado. Ou coisas, na hora que a gente vê uma imaturidade no outro, eu sempre jogo para mim, peraí, eu tenho isso ainda? Nem seja um pouquinho. Às vezes a pessoa tem aquele negócio crasso, né? Assim, um vacilão assim, enorme. Aí você vê aquele vacilão, fala, peraí, mas eu tenho algum vacilão ainda desse? Ou eu tenho um vacilinho? Ou um vacilo? Isso eu ainda tenho? Então, eu acho que assim é com a sensometria o tempo todo, né? A gente vai jogar lá e joga aqui. Obrigada. Adriana Colares, sim, aqui em cima. Oi, do ar. Oi, Colares, fala. Estou aprendendo bastante aí com o seu verbete, maturidade. Achei muito bacana a sua segunda numerologia que tu coloca. A escassez dos excessos, e aí vai. Primeiramente, eu queria te agradecer o último verbete que tu expôs, se eu não me engano, porque alguns dias eu não vim, sobre mídias, tu me fez um esclarecimento. Ah, legal. A qual eu agradeço. E você me deu uma ideia sobre o benefício do medo. Eu estava até conversando com a Fafá outro dia, eu preciso aprofundar mais essa ideia e tentar refutar ela ou falsear. E por a sua insistência, no seu posicionamento, isso vai me ajudar bastante, tá? A perfeita pesquisa é isso, né? Você vai estudando, vai vendo os dois lados, até que você vai chegar uma hora que você vai encerrar um assunto aí. É bem isso. Tá, eu quero te fazer uma pergunta ali na página 14, Principiologia. Na realidade, é um esclarecimento, tá? Tá, fala aí. Quarta linha da Principiologia, você coloca o princípio da cobaiagem interconsciencial. Tu poderia explicar, por gentileza? Eu acho que está bem no evento da Consus, né? É que a gente, nós somos cobaias um dos outros, né? É isso que eu estava falando ali para a Renata. O erro do outro, a gente aprende com o erro e com o acerto do outro o tempo todo. E ainda mais aqui, pensa na Cognops, que a gente se vê todo dia, o tempo todo. Então, a gente acaba conhecendo muito um ao outro, né? E a gente vai aprendendo com o erro e com o acerto. Então, nós somos cobaias um dos outros. Então, o que a gente está o tempo todo exposto e fazendo é um consigo cobaia diário, né? Entendi. E a gente vai aprendendo muito. Então, esse princípio aqui, a gente está sempre aprendendo um com os outros. Tá certo? E aqui, isso em qualquer lugar. Mas aqui, em função do excesso de exposição, que a gente fica com as mesmas pessoas, isso ainda fica potencializado. Obrigado. Adriana. Pode falar. Ah, desculpa. Não. Pode ir? Na página 14. Vem pra cá, carioca, não posso não, deixar. Quase curitibana. E na parafatologia, na página 14, na segunda linha de baixo para cima. A parapercepção e as inferências lógicas quanto às com causas extrafísicas dos fatos. Aprofunda um pouco, por favor. É justamente aquilo que a gente falou, para a gente não esquecer a multidimensionalidade. Porque aquilo que às vezes a gente acha que é uma postura madura, se a gente olhar pelo porte extrafísico, pode às vezes não ser, e vice-versa. Então, na hora que a gente fica mais atento ao que tem de energia naquela colocação, o que tem naquela situação, a gente pode ter a parapercepção, então a gente vai perceber realmente, e algumas vezes a gente não vai conseguir perceber tudo, mas a gente pode fazer algum tipo de inferência lógica. Olha, isso parece que a concausa extrafísica disso aqui é determinada situação. E vamos observar. Os fatos orientam as pesquisas, os parafatos orientam, e a gente vai observar mais até para chegar a uma questão. Aquilo que o Colares falou, né? Então ele pega a opinião daqui, vai lá aqui, estuda, uma hora ele vai começar a ficar mais claro, ele vai ter, vai fechar a pesquisa dele. A pesquisa é isso, né? Você vai buscando dados, buscando os argumentos e vai refletindo sobre determinado tema até você gerar lá uma conclusão, sempre relativa, né? Porque a gente está falando de verdade relativa de ponta, mas para aquele momento evolutivo você fecha determinada questão. É que dentro dessa realidade, você falou da questão da maturidade, mas que quando a gente aprofunda um pouco mais a questão da multidimensionalidade das energias, a gente vê que não é uma imaturidade, que tem mais coisa por trás.
Você poderia dar um exemplo? Isso mais em função do outro, do nosso, isso sim, aqui para o outro. Sim, em função do outro. Porque o nosso, a gente é mais, a imaturidade a gente vê. Estou falando do outro. Às vezes um fato, vamos pensar, uma colocação, às vezes a pessoa, vamos supor, tem um debate e a pessoa fica calada. No primeiro momento, você pode achar, opa, acho que imatura, a pessoa não se posicionou, um exemplo bem simples, né? Às vezes, você sabe o que está por trás? Mas ela está fazendo uma... Não é, às vezes, não é uma omissão deficitária, que seria uma imaturidade. Às vezes, pode ser uma omissão superavitária. Um exemplo bem simples. Então, isso é para não ir também jogando e fazendo, fechando questão muito rápido. Aí entra, como é que está a energia? Como é que está a situação? Vamos observar. E, às vezes, você continua observando, daqui a um tempo... Às vezes, essa pessoa vai se expor e você vê, ah, não, olha só, está vendo? Então, naquele momento, não era o momento adequado, de repente, para expor determinada situação. E assim tudo, né? Então, isso que na hora de observar o outro, a gente tomar cuidado para não sair também fechando, né? Fazendo aquela, fechando conclusões antes de ter um quadro maior da situação. Agora, em relação a gente mesmo, não dá, né? A gente realmente, ser imatura, a gente acaba sabendo mesmo ou vice-versa. Tá? Em parafatologia, página 14, último item. De que maneira realizar a pesquisa dos endossos, ou endossos, né, como o povo fala, meritórios de amparadores extrafísicos nas manifestações cosmoéticas? Tá, isso tem relação exatamente com o que é com a frase anterior, que é o que eu respondi ali para a Bárbara. Que na hora que você... Uma das coisas para você saber se aquele ato... Um dos dados, eu acho que fundamentais para você ver determinado, numa caso de uma heterocrítica, de você observar determinada pessoa, é você ver isso. Os amparadores extrafísicos, eles endossam, quer dizer, eles dão energia, eles continuam junto quando é uma manifestação cosmoética. E quando o negócio é anticosmoético, eles tiram time. Então, isso é uma grande informação, a gente vê, peraí, o amparador está ali ainda? Vamos lá, vamos ver como é que está a energia. Então, para a gente ver como é que está a situação. É o mais... um item de pesquisa para analisar uma situação. De que modo captar as inferências quanto às concausas extrafísicas dos fatos em nosso dia a dia, que é mencionado em parafatologia, página 14, quarta linha? Foi a pergunta da Bárbara, né? No dia a dia, isso. Primeiro, para isso, tem uma fase anterior, que é você começar a desenvolver o seu parapsiquismo. Então, é desenvolvendo a percepção, uma acuidade maior em relação às energias conscienciais, uma acuidade maior em relação aos parafenômenos. Então, é justamente isso que vai melhorar a sua parapercepção. Então, na hora de você analisar no dia a dia, você vai, além dos parâmetros visuais que a gente tem, você vai levar em conta também qual é o padrão da energia, a energia está positiva, que energia que eu sinto, tem assediador, tem amparador, o que está acontecendo aqui agora? Tem algum fenômeno? Esse fenômeno é patológico ou um parafenômeno é homeostático? Então, isso tudo é que vai te ajudar a ter algumas inferências, chegar a algumas hipóteses de pesquisa sobre a concausa extrafísica, quer dizer, aquela causa que está por trás, existe uma causa intrafísica, mas tem uma concausa extrafísica, uma causa concomitante que é extrafísica. Então, esse outro lado, para a gente começar a fazer isso no dia a dia, tem aquele passo anterior, como eu falei, é você desenvolver a sua parapercepção. Para a verbetógrafa, tendo em vista a grande quantidade de linhas de conhecimento, como optar sempre pela postura mais madura perante todos os fatos? Olha, o ideal é você manter sempre a postura mais madura em relação a todos os fatos. A madura, como é que eu vou dizer? Você consciencialmente, você está falando de você. Em relação ao outro, você tem que lembrar que existe uma série de... como é que a gente vai dizer? O outro, existe uma série de condições que a gente tem que respeitar, a gente coloca aqui na heterodirecionada, né? A gente não vai, então, começar a achar tudo que é imaturo e sair tacando tacape nas pessoas, até fica meio difícil. Então, em relação às outras linhas de conhecimento, a gente vai ter que saber o que tem que falar e que a gente vai fazer uma opção superavitária. Agora, em relação a gente mesmo, eu não vejo, eu não entendo muito bem essa sua pergunta, você pode até perguntar, reformular se for o caso,
Pelo que eu entendo, é o seguinte, a minha postura, o ideal é que eu me nivele por cima. Então, eu sempre tenho a postura mais madura que eu consiga para aquele nível evolutivo que eu tenho. Lembrando que eu nunca vou estar, estou na postura madura ideal. Não, eu estou com aquela postura madura dentro daquilo que eu já compreendo, eu vou tentar ser o mais madura possível, dentro daquilo que eu consigo. Vou aumentando depois? Vou começando a ter uma maior cosmovisão e vou entender? Então, isso a gente tem que ver. E se você reparou, a gente deu um exemplo aqui para você avaliar a questão do dia a dia. Quando a gente fez essa lista de 50, isso aqui é uma lista que daria 1000, né? Porque você colocaria todos os conceitos da consciologia aqui. A gente só colocou em modo de exemplo. Por quê? Então, você vai olhar determinada situação, determinado fato, ou seu ou do outro. Aí você pensa, você pode pensar, o que, que é, dentro da conscienciologia, qual seria a postura mais imatura e qual seria a postura mais madura nessa área de manifestação? E você vê, isso que está acontecendo, tá pendendo mais para que lado? Então, você já vê, olha, está mais para o lado imaturo ou está indo mais para o maduro? Então, é um meio de você, uma tentativa, é uma proposta que eu tenho de aferição. Então, a gente deu vários exemplos aqui para vocês verem. Então, por exemplo, que foi falado antes, né, a questão da sexologia. Então, qual seria o mais imaturo? A questão da promiscuidade. Qual a mais madura? A questão mais... E eu fiz a preocupação de colocar mais madura. Não estou colocando a máxima. Eu estou colocando aquilo... Tem até a transafetividade mais na frente. Vamos colocar aqui dentro do que a gente compreende. Então, é a promiscuidade ou um duplismo exitoso? A pessoa vê, ela está onde? Ela está mais para o lado da promiscuidade, essa reação dela, às vezes, em relação à afetividade e sexualidade, ou ela está mais pendendo, mesmo que ela não tenha dupla, mas ela está mais tendente a fazer um duplismo exitoso. Então, isso são algumas formas da pessoa começar a analisar dentro do conhecimento que ela já tem, se ela está, para onde ela está? Ela está oscilando naquela área, mais para um lado ou mais para o outro. E eu acho que é importante lembrar também que a gente tem várias áreas de manifestação à consciência, né? Então, tem determinadas áreas de manifestação que nós estamos mais maduros e outras nós estamos mais imaturos. Então, isso tudo a gente tem que fazer o contrabalanço. A gente pode ser bem mais maduro de um lado e naquela outra a gente ainda está com uma tendência mais imatura. Até aproveitando essa mesma questão aí, o Mater Pensene, você acha que seria válido? Conscienciograma, lupa conscienciológica? Ou o conscienciograma seria mais a lente dessa lupa? Como é que você vê isso? Não, eu acho que o conscienciograma, ele é uma parte, né? Eu acho que o conscienciograma é muito maior para a gente pôr. A lupa maturológica, ela é uma técnica, né? É uma técnica que a gente está propondo. Né? Que a gente cita o conscienciograma aqui, porque ele que é, na verdade, o grande aferidor. Porque a gente está lá desde do zero até o serenão. E é ali que você vai fazer a grande aferição da sua maturidade. Então, eu usaria... Então, ele é muito maior do que... Eu acho que você... O conscienciograma lupa seria... Você estaria restringindo. O conscienciograma é muito maior. A lupa é um pedacinho, é uma técnica, é uma coisinha menor. A lupa, então, ela... É uma técnica. A técnica da lupa usaria ferramenta conscienciograma. Se você está usando o conscienciograma... Você está usando para olhar você, para usar o outro, mas não só isso, você está usando também uma série de coisas, de aspectos que você está buscando ver aquilo que é o mais correto, o mais maduro. Você está usando a conscienciometria? Óbvio que está. Uhum. Mas eu não sei, eu não vejo assim, teria que pensar mais, mas a princípio eu não veria assim não, sabe? Tá, ok. Professor Val, sim. No dicionário, o senhor poderia aprofundar a questão da vivência da autoverbaciologia? Onde que está aqui? Está no autocogniciologia, na introdução. Finalzinho ali, autoverbaciologia. Autocogniciologia. O ideal é a consciência ficar calada ante o tema que não está ainda dominando plenamente, ou sob a matéria ainda em andamento. Apenas no primeiro passo, ou concepção inicial. Esta é a hora de saber escutar. Assim, começamos a aprender a vivenciar a autoverbaciologia. Verbação é aquilo que a gente faz primeiro para depois a gente falar. Agora, aqui o João Paulo, o que é que eu coloco aqui? Moderação significa sabedoria. Isso é do manual de Mega Pensantes. Então, você veja,
Tudo está dentro da colaboração da pessoa. A gente, na colaboração, a gente tem que melhorar a qualidade da colaboração. Entende? Então, quando a gente se manifestar, tem que ser com substância, com conteúdo, com a qualificação da manifestação. Isso é que a gente quer dizer aqui. Agora, a pessoa tem que se manifestar, tem que participar. Alguma coisa sempre vai acontecer que ela sabe. Ela pode falar, ela deve dar opinião. Então, isso aqui é importante para a pessoa ver o lado simples da questão, mas que tem muita importância na vida humana. Agora, aqui é que eu falo aquela tecla das 150 páginas para 3 páginas só para a pessoa publicar. São as pérolas intelectivas dos originais, que é o que interessa. Um dia desse eu falei nisso aqui de novo. Então, ó, esse verbete é muito simples, mas é preciso de pensar. Ele é sério, ele e mexe aonde... Tem ligação mais com, sério, sabe? Com o gosto da história, entende? Vale a pena. No universo do mental soma, os críticos, quando sinceros e competentes, são os maiores colaboradores que podemos angariar, e muitas vezes, gratuitamente. Vamos manter nas heterocríticas os vieses das mega-renovações discernidoras no universo da ressexologia. Para fazer a reciclagem, isso é o ideal. Então, a autocrítica não tem preço, é aquilo que eu falo. Aqui eu estou mexendo em 4 coisas só naquela essência, sem estender muito, para fazer a pessoa pensar. Muitas vezes o que nós precisamos mais é da coisa mais simples, que a gente não quer qualificar, entende? Não quer dar valor para aquilo específico. Então, por isso que eu estou fazendo. Outra coisa, eu não sei se vocês já perceberam, eu tenho muitos verbetes da enciclopédia com 3 páginas, 4 páginas. A maioria da turma que faz verbete quer fazer no mínimo com 6, 7, 8, 9 páginas. Entende? Isso ainda é imaturidade. Você vai falar assim, não, mas isso é o tema. A pessoa também vai se defender por isso. Isso é o tema, que nada. Isso aí é processo mesmo. A maioria não precisa de tudo isso. Agora, outra coisa séria. É muito difícil fazer síntese das coisas, resumir. Então, já tem que entender, está tudo certo. Agora, ó, não deixe de colaborar. Isso aqui é importante. Lari, de novo aqui em cima. Oi, fala com Lari. Só um minutinho. Bem, eu estava olhando aqui o tema lupa maturológica. Você coloca assim na definologia, lupa é a técnica de observação, análise e aferição. Uhum. Não caberia aqui ampliação? Olha, poderia, mas é porque aqui, na maneira que está escrito, olha, porque ó, você vai observar, você analisar e vai aferir. O aferir você vai fazer um juízo, né? Uhum. Das realidades sobre a perspectiva cosmofisiológica. Então não dá para você, não vai ampliar a perspectiva conscienciológica. Então, você buscando distinguir claramente os aspectos maduros, porque, na verdade, o ampliar teria que ser, se fosse relativo, ó. Eu estou com a ideia de ampliar, seria no caso... porque eu coloquei ampliar em algum lugar, tem ampliar em algum lugar. Uhum. Mas teria, poderia, caberia, mas não em relação não aqui, ó. Uhum. Mas teria que se colocar, por exemplo, em ampliar a realidade a ser vista, entendeu? Isso poderia colocar. Mas teria, não seria por aqui, ó. Do jeito que está escrito, não cabe aqui, ó. Na definição como ela está feita, ela não está. Está embutido a questão do ampliar. Uh-huh. Mas aí teria que fazer uma alteração. Mas é verdade, é verdade. Tá. Mais uma questão ali na argumentologia. Fala. Em direcionamento, você coloca como duas direções a ser aplicada a lupa maturológica. Isso. Ali dentro da opção autodirecionada, você elegeria uma delas, dessas opções? Ou...
dessa enumeração, que seria pedra de toque, a mais importante? Olha, eu vejo, Colares, que é, na verdade, tudo está são passos, né? Olha só, vamos ler para a gente pensar juntos. Primeiro, autodirecionada. Então, primeiro, se você vai fazer isso, você está optando porque você quer acelerar a sua evolução. Primeiro caso. E aí, na hora, aquilo que a gente já comentou antes, na hora que você começa a fazer a lupa, ela vai gerar um autoencantuamento seu, porque você vai começar a ver imaturidades que antes você estava passando despercebido ou fingindo que não estava enxergando. E aí, na hora que você enxerga isso, vai gerar uma alta exigência de ressexo e de ressim, porque senão você vai ficar cada vez mais constrangido e com mal-estar com você mesmo, porque a autocorrupção vai começar a ficar meio evidente. E aí, qual é o passo depois? A proatividade no burilamento da própria personalidade. Então, na hora que você exigiu a questão da ressex, da ressim, você vai ser cada vez mais proativo, mais rápido, para tentar resolver o que está precisando resolver. Tá? E aí, qual o resultado disso? Você vai começar a reconhecer uma série de trafares a serem eliminados da autoexpressão. A gente não colocou o trafal, porque o trafal é o que falta. Se a gente está falando mais de maturidade, o maior aqui é o trafar mesmo, né? Da autoexpressão. E aí, tudo isso, o que é? É o empenho pelo esquadrinhamento consciociométrico da autoconsciencialidade. Então, pela pergunta que você falou, qual que é mais sério? É o último, mas, na verdade, ele é... Tudo está ligado a ele, que é o empenho no esquadrinhamento consciociométrico de você mesmo. A minha ideia é que o reconhecimento dos trafares, acho que seria o mais importante nesse item. Mas não adianta só reconhecer se eu não ter aquela proatividade anterior de burilar, tá certo? Mas ele não seria o ponto de partida? Então, eu reconheço, e aí eu vou ter que pôr o movimento de burilar, e tudo isso é um empenho para cada vez mais eu esquadrinhar a minha realidade e tentar ser cada vez melhor. Então, eu vejo aqui que tudo... É difícil falar qual que é o mais importante, porque tudo está interligado, tá certo? Olha. O reconhecimento é uma parte. Ok, obrigado. Tá? E aí, o heterodirecionada, aí tem, ó, eu vou aprimorar, buscar aprimorar minhas contribuições, né, aquela gotinha d'água limpa no oceano, né? Então, eu vou tentar ver o que eu posso fazer para ajudar. E aí você vê que o movimento é parecido, mas ele é diferente. Ó. Eu vou identificar as demandas de reeducação consciencial. Então, imaturidade é o quê? Está precisando de ser reeducado. Mas nem sempre eu vou poder ficar falando. Então, eu vou ter que ter a paciência cosmoética perante as imaturidades alheias. E eu vou buscar ter uma atenção aos ensejos, ao momento da tarde. Aquilo que a gente fala, o momento certo, a hora certa, a palavra certa, a testemunha correta. Para poder falar o que tiver que falar. E aí, você vendo a imaturidade também, uma outra vantagem é que você vai poder ficar atento para conviver com a imaturidade sem se contaminar. E, no fundo, tudo isso é o quê? Um empenho para quê? Para você entender mais a questão do cosmos. Obrigado. Como lidar com as pessoas que têm tendência a usar a lupa maturológica heterodirecionada, mas possui extrema dificuldade de aplicar a lupa maturológica autodirecionada? Olha, aí exige um problema de coerência, né? Sério. Então, aí você vai ter que falar com ela, se for o caso. Até pela a lupa estrito senso, ela não estaria aplicando a lupa. Não tem nada que ver com a Adélio, não. De modo algum. Então, a gente pode falar que é uma heterocrítica aí, meio capenga, porque a gente sempre fala que para você, o primeiro passo da heterocrítica é a autocrítica, porque senão, se você não tem autocrítica, essa sua heterocrítica, ela acaba sendo capenga e exagerada. Então, ela tem que andar junto, a heterocrítica com a autocrítica. Então, eu questionaria se ela estaria aplicando a lupa, porque a lupa, da forma que está definida, ela teria um certo mais, teria uma questão da cosmoética mais atenta. Tá? Mas aí você fala com a pessoa. A lupa. Aí você fala assim, ó, você pega essa lupa agora e vira para o outro lado. No item direcionamento, página 16, tópico 2. Sim. Heterodirecionada. Sim. Poderia aprofundar na terceira linha, a implantação de vigilâncias para o convívio com imaturidade sem contaminações? Isso tem relação com aquilo que a gente falou do Holopensene lá atrás, da era das consréus e tal. Então,
Porque na hora que a gente, se a gente está bobo na praça, né, se a gente não está percebendo as imaturidades, a gente acaba entrando na onda, entra em onda de modismo, pode entrar em uma série de bobagens. Na hora que a gente fica mais atento àquilo que é imaturo, então a gente não vai buscar ficar mais atento e não vai se contaminar com uma série de imaturidades, aquilo que o senhor Valdo, isso não é para mim, que tem por aí. E que às vezes muito bem edulcorado, com uma coisa, não, isso é muito positivo, tal. Será que é mesmo? Será que não é perda de tempo? Então cada um que tem que analisar dentro do seu discernimento, da sua maturidade, o que é para você e o que não é, não. Pessoas querem fazer isso, tudo bem, vai lá, vai para o barzinho, vai ficar tomando sorvete a noite inteira, mas eu não vou. Gente, eu quero que vocês batam comigo aí umas palmadas para um grande amigo nosso que já deve ter ajudado todo mundo aqui nesse salão, pelo menos 50%. Ele é muito prestativo e ajuda todo mundo, o povo, ó, sabe, lá em cima dele, ele é serviçal. E ele está completando os 17 anos. Vocês não ficam assustados com o tamanho dele, mas 17 anos. É o Chico Mauro. Ele está aí dentro, manda ele sair. Está vendo? Cadê o homem? Ah, ele está lá. Ah, isso não vale. A gente quer ver o cara lá. Você sabe que ele ajuda todo mundo, né? Ele não sabia dizer não. Faz alguns anos eu cheguei e falei assim, Chico, senta aí que você vai escutar a minha preleção de avô. Você tem que aprender a dizer não. Você não pode ser assim, que a sua vida é uma bagunça, que você só fala assim, todo mundo vem atrás de você, você não dá o conto em ninguém. De vez em quando, sua vida fica tudo perturbada. Mas ele era assim, todo quanto é lado. E outra coisa, tinha gente atrás dele de diversos lugares. Agora, como é que vai atender em outros lugares? Ele não dá para dividir o cara. Não, ele agora, eu não sei se ultimamente ele aprendeu, mas entende? Mas era um problema atender todo mundo. E todo mundo ia em cima, você está entendendo? Porque é bom, né? É, resolve as coisas, é uma gaiva, entende? É uma gaiva, até hoje. Professor, voltando ao dicionário aqui, no segundo parágrafo, o senhor coloca assim, na última linha, fala... Por outro lado, na hora de que se fala, pode ser fixado o processo mnemônico. Sim. Por que se pode ser fixado? Pode não ser fixado também? Às vezes não é. Aí precisa de ver. Por exemplo, se você está numa interlocução falando ou recebendo alguma informação daquilo, uma resposta, uma pergunta, alguma coisa, o que é que se passa? Se aquilo é novo, vai fazer você pensar mais. Se vai fazer você pensar mais, você fixa, se tem a retenção, a memória funciona. Você entende? Isso é um fato. Por isso que o povo, ainda, muita gente aqui ainda, não entende o valor que é o debate, uma interlocução. Tudo quanto é processo da cabeça, os problemas todos, inclusive, por exemplo, os neuroléxicos, eles têm que funcionar para a pessoa debater. Senão não dá. É tanto que o português aqui já falava essas coisas. Quem não pergunta, não quer saber. Isso é uma perfeição. Quem não pergunta, porque é do português antigo, não quer saber. Pois é, não é tudo tipo espanhol. É porque é por causa da fronteira, é a turma da fronteira. A gente fala que é a turma da fronteira. Você está entendendo? Quem não pergunta, não quer saber. Então, esse é piradão. Então, a pergunta começa com a interlocução. É a interlocução, é a base da interlocução. Entende o que quer dizer? Importantíssimo. Mas o que é mais? É você dar a metodologia para a gente, né? Aqui no terceiro parágrafo. Porque você tem quero o livro. Agora você fala o método. Primeiro compõe o livro. Quem quer comprar o livro, faça a palestra sobre o tema. Depois redija 150 páginas de texto. E publico artigo de 3 páginas apenas.
Por que não deve? O resumo super escolhido das pérolas intelectivas dos originais. Primeira coisa, eu não estou falando nada, mas eu estou julgando a pessoa para a síntese, que é a coisa mais difícil que tem. Mas você não pode estar falando, olha, você vai fazer uma coisa muito difícil. Não, a gente fala como a pessoa faz e deixa ela fazer. Ela vai quebrar a cara. Então, por exemplo, faça aí, qualquer um de vocês, essa experiência. Escreva 150 páginas e depois você vai extrair dessas 150 as três páginas melhores para você publicar um artigo. Professor. Você vai aprender como nunca. Isso vale por 100 livros que você leia. Agora, o que, que é isso? É a síntese. Aparentemente, eu falando isso aqui, ó, mesmo eu falando, não tem o efeito. A pessoa tem que vivenciar isso para saber. Faça a experiência. Agora, ó, eu uso isso fazem 50 anos, falando com o povo. Já no Espiritismo eu já falava essas coisas. Você está entendendo? O processo de 150 páginas para 3. Tem gente que fala assim, mas não é demais? Eu não posso escrever só 50? Eu falo assim, não, você não vai chegar, porque não vai ter um processo de síntese para valer. Com 150 já é bom. Agora, depois que a pessoa faz, ela chega e fala assim, Paulo, consegui. Fiz a 150, fiz um artigo, publiquei. Agora eu viro para ele e falo assim, agora você vai começar a fazer análise. Falo assim, mas como? Você começa tudo de novo, lá com as 150 páginas, e vai fazer um livro. A coisa muda toda de figura. Aí a pessoa amadurece, fala assim, agora que eu estou entendendo. Ela tem que chegar primeiro e ver qual a gasolina azul do conteúdo, do significado, da essência daquilo que ela pensa. Entende? Ela tem que arranjar a essência. A partir da essência, ela arranja os derivados, os filhotes, os frutos. Entende? Vem os efeitos daquilo. Agora veja, tudo isso é uma técnica ao contrário. Ela é paradoxal. Por quê? Você deve ensinar para os outros primeiro fazer análise. É da análise que sai a síntese, não é da síntese que sai a análise. Agora, eu não. Eu passo por cima da análise e começo a falar já na síntese, para depois voltar à análise. Isso ajuda a pessoa. É um monte de gente que eu tenho. Tem jornalista que mudou, jornalista virou historiador, historiógrafo, por causa da minha técnica que eu mostrei para ele. Porque você que é jornalista, você sabe, o cara vai escrevendo, ele quer informar aquilo e sem dar a opinião dele, vai relatando os fatos. Isso não adianta muito nessa questão nossa, não. O que interessa é você ter a criatividade da essência do processo. Agora, a hora que a pessoa fez 150 páginas, resumiu aquilo tudo em três, ela já sabe o tema dela, ela já está dominando aquele tema. Se ela vai fazer um livro, sai de baixo, ela vai longe. Vocês entenderam? Ah, isso aí é a reversão da abordagem. Isso aí funciona. Agora, ó, não fica pensando que sou eu que inventei isso, não. Isso aí é de mensagem mediúnica que eu recebi para mim. Eles falaram isso para mim. Devido à minha facilidade para o processo de escrever, de comunicar, essa coisa toda, essas consciências para me ajudar sempre acabaram comigo nisso. Não, aquele negócio, eu tinha, ó, tinha romance, poesia, poema, contos inteiros dessa altura. Eu falo assim, você queima tudo isso para mostrar que isso não é seu. Eu queimei. Agora, queimei assim, né? Tinha coisa ali interessante, muita coisa interessante, mas era um jeito para queimar, que não era meu. E outra coisa, eu, em parte, lá no fundo, eu confiava muito na consciência. E eu achava que, às vezes, alguns daqueles casos que eu fosse contar, não seria bom para a consciência que deu, que transmitiu. Então, eu falei assim, eles têm razão. Isso aí deve ser muito mais complexo do que eu estou pensando. Agora, eu queimei tudo. Me deu um trabalho danado. Eu queimei lá no... Isso era perto do meu quarto, que era no primeiro andar lá do pavilhão.
tinha um corredor enorme. Eu cheguei lá naquele corredor, que lá era aberto, sabe, o corredor desse lado era aberto, até que de vez em quando chovia lá do lado. Então foi ali que eu quebrei o negócio para sair a fumaça. Entende? Dentro de casa, ninguém ficou sabendo o que, que era. Eu conservava esse meu material tudo dentro de armário embutido, junto da sala que tinha, igual aqui, assim, ó. Lá era mais ou menos isso aqui, desse jeito, sabe, um anfiteatro. E aqui tinha a cátedra do professor. E atrás do professor tinha quatro portas, que era armário embutido com chave. Quem tinha a chave era só eu. Eu guardava a minha biblioteca lá dentro com o meu material todo. Ninguém sabia o que, que era ali, entende? Agora, de lá que eu fui tirando o material e deu. A altura da psicografia era isso aqui. Mas foram alguns anos que eu fiz aquilo. Agora, eu aprendi demais a psicografia, me ajudou demais a elastecer o processo da ideia e da grafia, problema de escrever. Porque você começa a receber um monte de, sabe, uma variedade imensa de estilos, de tudo quanto é gente, homem, mulher, criança, velho, todo mundo. Gente erudita, gente simples, você recebe, o negócio é diferente. Você vê direitinho as características de cada pessoa. Então, isso aí ajuda você ampliar a visão, a cosmovisão do modo de escrever. Entende? Por exemplo, eu vejo ainda que a turma aqui ainda tem muita dificuldade. Nessa revisão lá, a hora que eu falo alfabético e alfanumérico, tem gente que já falou, mas você não vai deixar um só? Não, por que é que nós não podemos fazer diferente? Pelo contrário. Isso aí o povo tem dificuldade. Se eu mudo um pouquinho o padrão, o povo reclama. Entende? Então é o tal negócio da tradição. Você acostuma o povo. Todo dia tinha leite. Um dia você dá um chá e eles acham ruim. Entendeu? O negócio é diferente. Agora, você entendeu bem aí, né? Agora, o problema é fazer esses dados para fazer a pessoa pensar assim, tipo pílula reduzida, sintética, para a pessoa pensar. É um jeito. Agora, você olha o mesmo assunto, vários verbetes com ângulos diferentes. Aí, no fim, a pessoa vai ter que ler, reler tudo para ver como é que é. Isso aqui é o ideal. Lá eu estou fazendo totalmente diferente da escopéria. O negócio a pessoa tem que ver muito, tem que voltar, tem que rever. Inclusive, agora voltando para o verbete da professora Adriana, incrível, ela está falando de autocrítica aqui, mas ela não fala de autocrítica. Assim, ela está falando, mas ela não está falando, quer dizer, não usa a palavra, mas ela está falando. Ela está muito viva, ela está muito doutora no assunto agora de escrever, está muito viva, precisa ter cuidado com ela, eu já avisei isso para você. Está muito hábil. Ela sabe dar o golpe intelectual. Tudo são golpes intelectuais. Você lembra uma vez que eu te pedi para você estudar o caso dos golpes? Quantos você fez? 100. Pois é, 100 tipos de golpes. Foram 15 dias eu fiz imerso ela, no laboratório. A minha intenção é que ela entendesse o que era golpe. E valeu, não foi? Foi quase 15 dias imerso no laboratório de cosmograma, eu olhei todas as cubas. Você está ouvindo bem? Fala mais alto, que eu acho que o povo entendeu. Eu olhei, eu fiquei, mais ou menos, eu estava de férias aqui, eu fiquei uns 10 dias, mais ou menos, com a chave do laboratório do cosmograma. Eu ficava o dia inteiro lá e eu olhei todas as cubas, todas. Para pegar os golpes das pessoas. Para pegar a lista dos 100 golpes para poder fazer do Reurbanizatus, né? É, está lá no Reurbanizatus, ela que me ajudou. Achou mais, né? Mas depois a gente selecionou outro para ela. Foi muito bom, porque ela começou a julgar com as diferenças de pensamento. Isso é que é o pensamento, a pensenização diferenciada. Entendeu? A coisa séria. Ela ficou com a pensenidade miriaética, né? Porque, no caso do golpe, ela começou Agora, depois disso, ela começou a apurar muito a forma das expressões, principalmente, observa bem o que aconteceu com você. É o processo da enumeração. Você começou a dar valor para a enumeração, que até aquela época você não... Hoje ela sabe, a enumeração, ela sabe julgar com o processo, o vai e vem, porque isso aí não é fácil. Hoje ela entende muito de enumeração. É tanto que vocês olham, esse verbete dela aqui, ó, essa enumeração aqui, de 50, pensa se você teria que escrever isso, o trabalho que ia dar para você.
Para ela não tem tanta... Ela já raciocina tudo rápido nisso. Mas pensa, olha o que, que ela fez aqui, 50 itens. E outra coisa, para revisão aqui, ó, tem duas revisões só. Tem uma coisa que está fora só do, da ordem alfabética, e tem outro que é um dá no lugar do do. Não tem mais nada para fazer. Você entende? Ela é um exemplo hoje para vocês todos. Até para mim ela é um exemplo. Eu tenho que estar de olho nela. Entende? Cada um faz o que pode. Ela fez. E pode. Professor Valdo. Você entende? Aqui no B, Renato. As concierges que estavam aqui no Círculo Mental Somático, junto com o senhor, elas ainda estão aqui no Tertuliário? Tem um monte delas. Eu perguntei para um deles. Falei assim, então, vocês vão embora? Eu falei, não, já que a gente está aqui, vamos ficar até o fim. E ele falou da função. Função é um negócio muito antigo, é um troço antigo, isso é do século passado, século XIX. Não, nós vamos ficar até o fim da função. Quanto tempo que eu não escuto isso? Isso é da época da minha infância com a minha mãe. Agora, o nosso amigo é muito tempo, esse aí é dos antigos. Sabe esse que falou? Não, nós vamos ficar aqui até o fim da função. Você já ouviu falar a palavra função? Deixa eu saber o que é. Né? Função, educar, seria o espetáculo, a aula, a apresentação. O trabalho, é isso, né? É. Agora, que é engraçado, eu não esqueci, foi o negócio de eu falar função para mim. Isso foi na hora que eu cheguei aqui, que estava lá dentro, mexendo com o material. Professora Adriana, poderia ampliar e exemplificar em Amadurecimento, página 17, número 2, autorreflexão crítica, a criação de estratégias para extinção ou minoração de pensamentos, atos e condições na raiz da imaturidade? Tá, então vamos começar aqui só. Isso aqui, a ideia era ajudar, né, para a pessoa, quando ela for usar a lupa, mais ou menos qual o caminho. A lupa, ela seria esse primeiro, né? O autoatilamento existencial. Então você vai identificar e mensurar o grau de maturidade e a checagem das repercussões dessa imaturidade. Então esse é o primeiro passo. O segundo, então você já identificou a imaturidade, aí você vai aprofundar. Você vai fazer uma reflexão para ver como que eu faço para extinguir ou, às vezes, minorar esse pensamento, o ato ou condição na raiz da imaturidade. Então, lembra aquilo da imaturidade que a gente falou, aquela lista de algumas situações de maturidade? Você pode até pegar, né, lembrando do conscienciograma, pega lá as primeiras perguntas do conscienciograma que você já vai ver ali um monte de maturidade. Então, o que está na raiz? Então, esse ato que você identificou seu, vamos pegar você, né? Que é imaturo. O que está por trás? É um egocentrismo muito grande? É uma carência afetiva que te faz agir assim? Ou é uma preguiça mesmo? É um boavidismo? Você não quer ter esforço? Ou é, às vezes, pode ser uma irresponsabilidade? Você é uma inconsequência? Você não está vendo ainda, às vezes, repercussões disso? O que está lá por trás? Então, isso vai exigir uma série de reflexões. Então, aqui, o que vai te ajudar nisso? Você pode fazer isso sozinho. Você pode pegar ajuda lá com a turma da Conscius, no Conscius em Cobaia. Você pode ir para a Conscius Terapia. Caso você não consiga sozinho, existem recursos que podem te ajudar a você chegar no cerne da questão. Porque, às vezes, tem um cerne, tem um trafar lá no fundo que ele está tendo uma série de repercussões na sua vida em questão da imaturidade. Na hora que você, então, identificou isso, aí vem a questão prática, que você vai efetivar aquela solução madura que você achou. Pode ser uma coisa simples. Então, você descobriu que você tem uma desorganização nas suas coisas, né? Ou tem muito bagulho energético. Aí você pode chamar a Kátia lá, que é especialista. Quer dizer, o que está acontecendo? E você vai tentar ir na raiz daquela situação. Vamos resolver agora. Então, vou resolver. Eu vou tirar os bagulhos energéticos, eu vou manter organizada a minha mesa de trabalho. De agora em diante, ela vai ficar arrumadíssima. E aí entra essa última fase, que até já é um verbete que já está feito ali, está lá na revisão, que é a ortodecisão reiterada. Eu vejo que isso é a parte mais séria também. É a hora que você vai falar assim, eu vou, continuo mantendo, eu vou manter. Porque são decisões, os estímulos continuam. E você vai manter aquela posição, aquela solução que você manteve. Vamos supor o exemplo que a gente deu da organização.
Então, vai ter aquela hora que você terminou de trabalhar, está aquela bagunça toda lá do trabalho. Não, espera aí, a minha decisão é manter arrumado, não é? Então, eu vou parar 5 minutos, eu vou organizar tudo de novo, deixar arrumadinho e vou embora. Então, são pequenas decisões que você vai mantendo no dia a dia para que, no final, essa conduta que você agora optou como sendo a mais madura, você vai manter até uma hora que ela já era, ela já virou o seu repertório, você já é assim. Você já se tornou essa pessoa, tá? Você já se tornou. Esse novo traço já virou uma coisa da sua natureza. Mas até lá, você vai ter que, então, manter aquela decisão. De novo, de novo. Quem fez dieta conhece muito bem isso, né? Que aí você tem aqueles doces, não, agora não, não vou comer, não, de novo, não, agora não. Não. E é assim que a gente vai emagrecendo. Então, comentando com a colega lá, então é isso, olha, ou colega, não sei, né? Então, primeiro você identifica, resumindo, depois você vai refletir para ver o que está por trás e achar uma solução para aquilo, você vai tomar uma série de deliberações, depois você vai pôr isso em prática e depois você vai manter isso que você colocou em prática. Então, esse que a gente diria que seria o processo da gente, que seria a efetivação, né, ou o resultado prático da aplicação da lupa. Senão você só identifica, ah, está em maturidade, está legal. Não, mas tem o outro passo, eu tenho que, então, agora eu vou fazer alguma coisa. Então, é isso que a gente estava querendo frisar nessa última parte aqui. Adriana? Sim, por favor. Aqui. Você falou agora há pouco sobre a maturidade holossomática. Isso. Então, entrando aqui, até o professor Valdo falou da gasolina azul, né? Se a gente for analisar o pensamento dentro da maturidade holossomática, existem algumas situações que ainda mexem com a consciência e outras onde ela já consegue adquirir mais maturidade e acertar mais. Qual seria a sua sugestão, e pela sua experiência aí, no momento que a consciência percebe que ainda tem o seu holossoma mexido, determinada situação, aquela situação ainda impacta, ainda mexe no holossoma. Ela dá continuidade, mantém a conversa, ela se afasta, qualifica, melhora, harmoniza e depois retoma a situação. Você acha que, traduzindo em miúdos, seria mais fácil continuar participando, continuar a interação consciencial, mesmo que a pessoa esteja com o holossoma mexido? Olha, ou é muito, você acha que, olha, é muito difícil. Teria que ver o caso específico, né? Porque está muito genérico, né? Sim. Então, está muito genérico. Você teria que avaliar, avalia. Não tem uma fórmula. Uhum. Ah, então você continua. Você que vai ter que avaliar. Qual é a economia de males que você tem? O que é o melhor naquele momento? O que você vai ajudar mais? Agora, eu acho que o mais sério sempre é a gente focar para a gente. Então, sim, o que isso me incomoda porque tem alguma imaturidade. Se você quer fazer, então, vamos pensar, para você tomar uma decisão. Não tem fórmula. Analisa essa situação toda que te incomoda e busca ver o que tem de maturidade nessa situação e o que tem de maturidade nessa situação. E depois vê para você o que tem de imaturidade na minha reação e o que tem de maturidade na minha reação. Eu acho que a partir desses parâmetros você vai ter um pouco mais de ferramentas para você analisar. Então é difícil saber o que é. Às vezes existem contextos que o melhor é você sair. E existem contextos que o melhor é você ficar. Então, é muito difícil, é muito genérico a gente tomar uma decisão, entendeu? Uhum. Mas eu acho que o que a lupa vai te fazer, essa técnica, é você ter mais instrumentos para você analisar. Então, tenta analisar por essa forma. Pensa tudo que você conhece na cosmologia, você pensa assim, nessa situação, seja lá, se for um debate, uma administração, o que é? Qual é a condição que, tudo que eu sei de conscienciologia, qual seria a condição mais imatura disso aqui tudo? Todo mundo declarar uma guerra. Sim. E qual seria a condição mais madura? Ter uma intercooperação, todo mundo se ajudando, por exemplo, né? Vamos supor. E aí você vai ver, e essa situação, ela está mais próxima de quê? Está mais próxima da guerra? Sim. Ou ela está mais próxima de uma intercompreensão maior? E aí você vai estudando. Isso é a lupa seria mais ou menos uma técnica para você ir te ajudar a analisar. Eu te pergunto isso porque na interação, para nós aqui, é um laboratório, né, de erros e acertos. Então, a gente erra, aprende, retoma e acerta. Agora, quando você identifica, por exemplo, dentro do processo do desassédio, às vezes a situação tem que ser desassediada, às vezes é melhor sair fora. É muito difícil, realmente. A gente tem que ir na sutileza para conseguir acertar e decidir
até quando a gente fica e qual é o momento de sair para não se contaminar. O que eu vejo, Fabiana, que tem determinadas coisas que não dá para a gente delegar. Entendi. Então, é você que vai ter que... Exato. Você que vai ter que ver, mas o que a gente pode fazer? O que é o nosso desafio para todos nós aqui? O que a gente está fazendo? A gente está tentando aumentar a nossa maturidade. A gente está fazendo força para aumentar o nosso parapsiquismo. A gente está fazendo força para uma série de coisas, para a gente se tornar cada vez mais maduro, para cada vez mais a gente ter uma visão melhor, mais lúcida das situações, para poder atuar de uma forma melhor, para poder fazer o desassédio na hora necessário. Então... É um exercício. Então, faça o exercício de analisar essa situação, analisa você, analisa a situação, tome as suas decisões e tenta, vai vendo, vai fazer, acertando e errando. Não dá para delegar, ainda mais que é um contexto complexo que está falando, tem que ver, você que tem que tomar as suas decisões e ver, verificar o que é mais correto, aí põe. Só de você colocar, põe cosmoética, põe interassistência nisso, põe parapsiquismo nisso. Põe essas três coisinhas. Tem universalismo ou tem sectarismo? O que tem? Só essas coisinhas aqui básicas que a gente coloca aqui, ó. Quer ver um exemplo? Na trinomiologia, eu tentei fazer um resumo disso aqui, ó, dos máximos. Olha lá, ó. O da aula maturidade, autodiscernimento, CPC e interassistencialidade. Universalismo, megafraternologia, cosmoética. Intelectualidade, comunicabilidade, paraperceptibilidade. Vontade firme, intencionalidade cosmoética, auto-organização prática. Paciência interconsciencial. Heterocompreensão máxima, cosmovisão interassistencial. Cabedal multiexistencial, proficiência intelectiva, dinamismo holossomático. Automotivação, trabalho, lazer. Então, são trinômios que são ápices em algumas áreas. Então, aplica isso, pega esses trinômios e verifica nessa situação que você está vivenciando se tem alguma coisa disso. Se não tem, você vai ver onde que tem falha e onde pode ajudar ou não. Ok. Tá. Adriana, agora, letra B. Uma coisa que seria bom a gente chamar a atenção... É que você tem aqui espalhado 7 observações a partir da lupa maturológica. Você fala em pente fino, sim, construção do olho clínico, ferramenta diagnóstica, primado da paracerebralidade, somatório assertivo, que é um verbete, e soltura energossomática. A soltura energossomática está mais por fim aqui, porque o primado da paracerebralidade seria a soltura mental somática. Você colocou antes, você não usou a expressão. É verdade. Mas usou a mesma coisa. Isso. Agora, para mim, isso aqui é um dos pontos-chave. Está tudo espalhado. Vai desde a primeira página até a quinta. Essas 7 observações. Mas isso é o resumo. Isso mostra o tanto que ela andou pensando para chegar nisso. E muita coisa aqui, ó. É concreto, são objetos. É lupa, pente, olho, ferramenta. Isso é que é. Esse é o caminho. Adriana, letra... aproveitando só isso que o professor Valdo trouxe agora. Primado da paracerebralidade, eu não localizei aqui, mas eu queria te perguntar. Eu não sei aonde que está agora, se o pessoal puder ajudar. É da cerebrologia. Da primazia da subcerebralidade ao primado da paracerebralidade. Você pode aprofundar como você chegou nesse conceito para nós? No conceito, sim. No primado da paracerebralidade, eu estou fazendo força. Mas ainda não cheguei, não. Achei. Mas, olha só. Não, a ideia desse aqui, você viu que eu fiz várias áreas, como eu falei antes, isso aqui podia dar 1000, né? Eu peguei alguns exemplos para ver como é que você pode pegar de determinada situação um lado que seja maturo para fazer um contraponto com positivo. Então, na hora que a gente fala de cérebro, então eu não falei de cérebro, eu falei dos extremos. Então, é quando a pessoa ela age com a primazia. Ter primazia e primado é praticamente a mesma coisa, mas eu usei só para não ficar repetindo a palavra. Então, a pessoa que ela age mais pela parte instintiva, para outra que o primado dela está só no paracérebro. Então, isso é o que eu já tenho conhecimento do que é possível na conscienciologia. Aí eu tenho que ver, Adriana, eu estou aonde? Eu estou mais aqui para o subcérebro, eu estou
mais um pouquinho tentando chegar no paracérebro. Aí eu tenho que fazer minha autocrítica. Trans, e cada um faz a sua, entendeu? Okay. Então a ideia é você pegar aquilo que você já conhece de extremos e você vai. Aonde eu estou? Onde eu estou, né? Onde que eu estou? Como a Tânia gosta de falar, né? Onde que eu estou? Então eu estou aonde? Mais para cá, mais para lá? Onde é que eu estou? Beleza. Agora aqui, a verbetógrafa. Fiquei encafifada quando você definiu que o promíscuo é imaturo. Em que momento ele se encontra e quando sair dessa? Será que ele não precisa disso? Por que um promíscuo próximo nos incomoda tanto? Entendo que nós, em vários aspectos, vivenciamos um pouco de promiscuidade. Quem já não foi e ainda não é assim? Olha... Esse aqui me inclua é negocinho, fora dessa. É você que tem que resolver, negocinho para você. Então, eu vou começar a falar que me inclua fora dessa aí, tá? Mas olha só, que acontece? A promiscuidade dentro da própria psicologia, primeiro, vamos pegar então com a sociologia, questão da energia. Quem entende de energia, é impossível ser promíscuo. Por quê? Você vai ter relação sexual com uma pessoa, você fica 48 horas com a energia daquela pessoa, o bido bioenergético, né? Se você ter cada dia com uma, imagina a bagunça que não vai ser a sua energosfera. Você sabe o que é que então, eu tô sentindo? Só disso aí já. Eu não sei, mas eu estou sentindo. Quem perguntou é uma senhora, tem 59 anos. Olha, pensei que é bem possível que ela tenha algum filho que é promíscuo. Ah, tá. Não lá é no ela. Fundo, parece que. É a mãe. A maternagem criou essa ideia. Eu não sei, mas me dá vontade de saber, porque eu não sei. É a proteção, é a maternidade isso aqui. Então, se a gente entrar pela maternidade, você vai entender por que ela perguntou assim, com tanta ênfase, tão claro, né? Então, se for para você ou se for para alguém, em primeiro lugar, você esclarece a questão da energia. Só que a questão da energia, a pessoa já vai ver que ela vai se intoxicar, ela vai ficar toda lá poluída, sugismunda energeticamente. Só por aí. Agora, se você pegar a própria psicologia, já diz a promiscuidade, a pessoa não consegue ter vínculo. Então, isso é uma coisa, ela tem uma carência insatisfeita que ela não consegue aprofundar um vínculo afetivo com ninguém. Então, só por aí, vai dizer que isso é maduro? Você já pensou toma ser sua um conclusão. Filho, que o filho já está com 30 e poucos anos, não quer casar e tem 50 namoradas? O tempo não, mas todo aí, muda. Olha só. É tico-tico no fubá, segundo o Silvio Santos, não é isso? Se for isso, eu te indico uma reportagem aqui, ó. Você vai ver que é a psicologia, não sou nem eu que estou falando, olha só. Quer ver? Deixa eu achar ela aqui. Que é da Adultecência, é uma pesquisa, é uma reportagem da revista Veja de 2000 e... Peraí, deixa eu achar ela aqui, está aqui. Adolescência espichada. E aí tem até um rapaz aqui, que eu não vou falar o nome. Então fala, jeans surrados, nenhum compromisso sério e muita farra aos 40 anos. Assim são os adultecentes. E fala a questão de promiscuidade também. Então é um fenômeno que ocorre. Desde nos Estados Unidos, muitos psicólogos estão estudando. Então dá uma olhada nisso. Na Veja de 2007, 5 de setembro, você coloca no Google, entre aspas, a palavra adolescência espichada. Entre aspas, tá bom? Aí você vai ver que você vai chegar nessa reportagem. Dá uma lida lá, tá bom? Adriana? Poderia ampliar na página 14, teoriologia, a teoria das interprisões grupo-kármicas? Por que a gente colocou isso aqui? Para a gente não esquecer que as imaturidades, muitas vezes, para não dizer sempre, podem gerar ou geram interprisões grupo-kármicas. A gente não esquecer disso. Oi, letra B? Sim. Oi, fala, Limar. Da listagem, o número 2, analiticologia, eu gostaria de saber que você pode falar para a gente quando se tem essa condição do endosso afetivo incondicional, então quais seriam as causas que levam a isso e como passar para esse sobrepairamento analítico? Justamente, o que a gente está falando? Na hora que você vai analisar, e é importante falar de análise na hora que a gente está falando da lupa, né? Então, se você vai fazer uma análise, o endosso afetivo incondicional é que a pessoa ela vai, na hora que ela vai fazer a análise, ela já está tendenciosa, ela já está
mesclada. Vamos supor se esse caso for verdade da mãe. Sim, que está falando da criança, do menino, se foi isso mesmo, né? Ela está tendenciosa, ela está defendendo, ela está fazendo um endosso afetivo, emocional, e não está querendo enxergar determinada imaturidade daquela pessoa daquela que a pessoa gosta. É aquilo assim, se eu gosto do Mário, então tudo que ele falar eu concordo, se eu não gosto lá do João, tudo que ele falar eu não concordo. Desculpa, João, um exemplo. Tá? Então, então, por exemplo, assim, um exemplo, né? Então, a pessoa, o que eu endosso? É isso. Então, você não pensa, você não analisa com clareza uma situação. E o que seria o contrário disso? É justamente sobreparamento. Na hora que você sobrepaira, você está deixando livre a cabeça, está com a tábula rasa, você não está deixando a emoção influir na hora da sua análise. Isso é a condição ideal. Isso é a condição, dentro que a gente entende, que seria o ideal. E aí cada um tem que ver, nas minhas análises, então eu pus dois extremos. Eu puxo mais para o endosso para cá ou eu estou puxando mais para o sobreparamento? Eu já consigo sobreparamento? Se eu não consigo, qual o percentual de sobreparamento que eu já consigo? Ou qual o percentual de endosso que eu ainda tenho, mesmo assim, muito assim, às vezes disfarçado, que eu ainda posso ter? Então, eu vejo, Luimara, que cada um é muito autocrítica. Aí entra o que o Cláudio falou, né? É a questão da autocrítica mesmo. Você que tem que ver qual é a minha intenção. Na hora que eu estou analisando isso, eu estou analisando friamente? Eu estou me embasando em fatos e para fatos? Ou eu estou me embasando naquela tendência de já querer puxar a sardinha, seja para mim ou para aquele grupo que eu gosto mais, por exemplo? Né? Ou pessoa, seja lá o que for. Então, eu vejo que é assim, é essa autocrítica que vai nos ajudando a fazer esse diferencial. É a hora que a gente para e pensa, espera aí, esse meu argumento, tem maturidade nesse meu argumento? Esse argumento que, de repente, eu estou fazendo essa análise, tem maturidade ou não? Ok. E o número 37, tá. Na paradireitologia. Ah, sim. Pode... A gente pôs dois extremos também, né? Eu tentei jogar extremos até bem... Eu tentei colocar extremos bem assim, dia a dia, até, de certa Sim. forma, né? Tirando lá o primado da paracerebralidade. Então, ó, a esnobação de deveres, quer dizer, dentro do paradireito, você esnoba, você não faz os deveres. Você... Até uma das coisas que se coloca da questão da adolescência, que o adolescente, ele, em tese, ele é sem compromisso, e a sociedade acha é isso mesmo, né? Não tem que ter compromisso mesmo, né? Então... Há uma esnobação de deveres. Eu tenho que fazer? Não. Eu tenho que ajudar em casa? Não, não tem nada. Então, a pessoa não faz deveres. Para o outro extremo, que já foi muito mais, não só ela faz os deveres, como ela já está até cedendo direitos. Então, isso que a gente quis colocar, que vai muito além. Então, em algumas dessas contrapontos, eu coloquei, não pus tão óbvio, eu pus aquela coisa que vai além. Então, a pessoa já passou. Ela não está nem mais... Ela já faz os deveres dela, mas ela já está até abrindo mão daquilo que ela... tem de direito. Então, isso que é dentro da Conscienciologia, a gente entende que seria o mais maduro de fazer, obviamente, em certas circunstâncias, obviamente, tudo muito bem pensado, com cosmoética. Obrigada. Adriana, aqui Sim. no ar, Conceição. Sim, fala. Com relação a essa questão que você comentou, que a lupa seria a técnica para você analisar, né? Identifica, analisa os processos. Isso. E aí, quando você na prática, no dia a dia, você leva sempre todos, assim, a maioria dos processos e os questionamentos do dia a dia, né, para a perspectiva conscienciológica? Olha, vamos dizer o seguinte, você está falando de mim, pessoal? Não. Sim. Olha, foi aquilo que a gente falou lá no início da tertúlia, né? No momento que a gente já vive esses conceitos já há algum tempo, nosso olhar já mudou para muita coisa. Eu falei, por exemplo, tem coisas que, às vezes, um filme de TV, alguma coisa que antes, há 20 anos atrás, quando eu não conhecia a Conscienciologia, eu achava engraçadíssimo, e eu vejo pessoas, às vezes, colegas, que continuam achando da minha idade, assim, pessoas, né, primos, e ainda acham aquilo engraçadíssimo, eu já acho aquilo de uma anticosmoética assustadora. Então, quer dizer, já mudou o meu olhar. Então, é um sinal que eu já estou vendo diferente. Então, eu já assimilei alguma coisa desse olhar. Tá? Então, isso é uma coisa. Não tem dúvida que a mundividência minha já mudou. Isso é um fato. A questão da lupa,
como a gente ressalta, é a hora que você vai pôr em determinado problema aquela situação. Então, não necessariamente você está o tempo todo com aquilo. Já tem aquela parte que você já está incorporado, que você já enxerga o mundo de uma maneira diferente. E tem aquela outra parte, que aí entra a técnica da lupa, é que você vai analisar uma situação, você vai mais a fundo. Aquilo ainda não está. Você vai observar como aquilo que a gente falou para a Fabiana, né? Tem uma situação que você está na dúvida, aquela situação não está clara, você vai pôr a lupa, é como você põe aqui, eu vou ressaltar aquilo e eu vou pegar tudo que eu sei de conscienciologia e vou botar naquela situação e eu vou analisar a partir daí. Então, entendeu? Não é que você vai ficar fazendo isso o tempo todo. O ideal é que, no momento, quanto mais conceitos conscienciológicos sejam assimilados na minha mundividência, eu já vejo naturalmente assim. Mas a lupa é justamente para você ir aumentando isso, porque você vai olhar e você vai jogar tudo que você sabe ali. Ah, e eu vou tomar minha decisão, ou eu vou fazer, vou analisar um problema, vou procurar uma solução, buscando achar que seja mais maduro naquela situação. Ficou claro? Ok, obrigada. Gente, eu queria chamar a atenção para vocês uma coisa. Eu estou aqui hoje desde as 8 horas da manhã. Agora, então, fazem 6 horas, mais ou menos. Teve um intervalo do almoço. Agora, eu contei aqui agora há pouco, ainda tem gente com laptop escrevendo e gente que está aqui desde as 8 horas da manhã. A nossa responsabilidade, a sua, a minha, nós estamos escrevendo tanto verbete aqui, é grande. Esse povo não está brincando. A turma está estudando. Tem gente aqui, faz 6 horas, estão com o laptop aqui. Está parecendo o Valdo, um cara que eu conheço aí, que faz isso de madrugada. Como é que fica? Eu contei agora, tem 21 ainda aqui dentro. Agora é que eles estão começando a baixar a tampa. Está entendendo? Agora, muitos deles estão aqui desde manhãzinha, não estão? Levanta a mão quem é que está aqui desde as 8 horas. Aí, isso é uma vergonha para nós. Nós temos que trabalhar mais, eu acho que nós estamos trabalhando um pouco. Você está entendendo? Agora pensa, qual universidade que o povo é assim? Qual a escola superior que o povo é assim? Qual a faculdade que o povo é assim? Qual a academia que o povo é desse jeito? E olha, vocês veem que são dezenas de pessoas. Isso não faz pensar? De modo, ó, João Paulo, o que você está fazendo é pouco. O que você acha, mãe? Que você... Tem lógica isso que eu estou falando? Isso é impressionante. Como é que fica? Pois é, fato é fato. Não, levando em consideração que hoje é sábado, é dia de matinê, de cinema, de teatro, de dança, de fazer piscininha, é milhão de coisas, está tudo aí, como é que é isso? E outra coisa, vocês lembram que nós estamos vivendo a época da supercomunicação? É assim, ó, de programa, de televisão, de rádio e pior, de computação, de tudo quanto é tipo. Como é que fica? E a turma está aqui. Vocês estão entendendo? É um indício de maturidade. Porque alguém perguntou dos indícios, da maturidade, né? Indícios total, não sutis, é a lupa de maturidade. Maturológica. Agora, nós temos que levar isso em consideração, a gente tem que ver. Eu dou muito valor para essa turma. Agora, veja, a causa disso não sou eu, você sabe muito bem, isso é um curso intermissivo. É muita gente que eles puxaram a orelha. Deu certo a puxada de orelha, lá está a física. A turma endireitou o corpo. É a coluna vertebral aí da semana. Entende? Acertaram, impertigaram. Ficaram. É. Não, é porque hoje vocês não têm desculpa, porque tudo começou aí às 8 horas da manhã. Eu cheguei aqui 5 minutos antes. O benefício, justamente sobre isso que a Adriana está trazendo, o benefício é justamente na rotina, né? No dia a dia que
pessoa realmente consegue aferir a coisa mais séria, o quanto ela está ganhando e se qualificando. A coisa mais séria da vida de nós todos aqui é a riqueza da sua rotina. É isso. O seu rame-rame é rico ou é pobre? É aí que você tem valor ou não? Sua vida está sendo aproveitada ou não? É o rame-rame, a rotina, é o todo dia, a coisa ali. Isso é seríssimo. Agora, isso mostra, como disse a Adriana, é a maturidade. Pensem bem nisso, tá certo? Lembra... Amanhã é domingo, amanhã a gente começa tudo aí de novo. Só que tem que amanhã, geralmente, é quase sempre 9 horas que vem para cá. Né? Às vezes é amanhã, que é domingo, às vezes tem até coisa durante a noite e então... Tem a ver com o verbete vai ter... de hoje? Então, não, eu já vi. O meu máximo, às vezes, são 7. 7 eventos num dia só, atualmente. Outra coisa, antigamente a média minha, quando era muito grande, era 5. Aqui em Foz, passou para 7. Eu nunca tive tanta, vamos dizer, tanto compromisso simultâneo. Quer dizer, no mesmo dia, na mesma época, mesmo processo, entende? Aqui é mais. Conforme o dia, dá uns 7. Eu já contei. Eu tenho tudo aí, porque eu tenho roteiro das minhas coisas, né? Eu não deixo nada. É aquele negócio. Quando você vai levantar, o que você faz? Se você dorme do lado esquerdo da cama, você vai virar para o lado esquerdo, colocar o pé, tem luz, vai acender, tudo isso eu sei, eu sou doutor nesse assunto. Que agora eu tenho falado isso aí, tem mexido muito na memória do povo aqui. A turma de vez em quando toca nesse assunto. Que é o detalhe, é a maturidade. Quando vem a maturidade e ela se instala na vida da pessoa, ela dá mais valor para a minúcia. E outra coisa, primeiro, ela corta as minúcias que não prestam, quer dizer, os detalhes que são desprezíveis, e começa a ver os detalhes que são importantes. Aí é que a coisa muda. Agora, ó, eu espero mais os seus 3 mil verbetes, tá certo? Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 128 assinaturas no livro de presença, 22 perguntas presenciais e 12 perguntas respondidas online. Hoje temos 5 recados. A mim, curso 40 manobras, Patrícia, SP2, Marlene, quarto fórum da Paradireitologia, Verônica, lançamento do consensograma em inglês, Alexandre, semana de Invexis. E antes, Eliana vai falar sobre os amigos da enciclopédia. Boa tarde. Olha, ser amigo da enciclopédia não é só dar uma contribuição financeira aqui para o programa. É, antes de tudo, ter um vínculo consciencial importantíssimo com esse mega empreendimento da CCCI. É o que o professor Valdo falou agora, né? O compromisso que a gente tem como intermissivista, o compromisso com a implantação dessa ciência da conscienciologia no planeta e que a enciclopédia é, né, um passo muito importante para isso. Então a gente convida quem pode, quem está pensando, quem ainda não renovou a sua assinatura que venceu recentemente, que pense na importância deste compromisso, primeiro consigo mesmo, com o seu auto-revezamento multiexistencial e depois com o grupo revezamento, com todos nós, e a Maxi Proex. Obrigada. Olá, eu gostaria de lembrar a todos que agora, segunda-feira, dia 9, teremos mais uma edição do curso 40 Manobras Energéticas, que é aquele curso de 4 dias, um intensivão no trabalho energético, ministrado pelo professor Mário Oliveira, sem nenhum tipo de pré-requisito. O que tem de especial nesse curso é que logo no dia seguinte, dia 13, começa um acoplamentário. Então nós vamos poder tirar a limpo, se trabalhar bastante a energia, abre ou não abre o nosso parapsiquismo, a partir dos resultados que nós vamos ter no acoplamentário. Para os alunos já inscritos, lembrando que o curso começa às 8h30, e vai ser aqui no novo salão aqui do CAEC. Vai ser o segundo curso ministrado lá. Para quem não foi conhecer ainda o novo auditório do CAEC, vale a pena ir lá, porque está um espetáculo ali do lado do acoplamentário. Quem não puder fazer o curso agora, dia 9, 10, 11 e 12, terá a oportunidade de fazê-lo nos dias 23, 24, 25 e 26, e que também é seguido do acoplamentário, que começa dia 27. Nós estamos fazendo essa experiência somente nessas duas ocasiões aqui em julho no CAEC.
E uma última lembrança, que nós vamos estar dando também o 40 Manobras em Florianópolis, de 7 a 9 de setembro, e em Porto Alegre, de 20 a 23 de setembro, em parceria respectivamente com o IPC e com a Evolucim. E lembrando que nesse final de semana, a TAM está com uma promoção de 90% nas passagens aéreas que sejam embarcados de 1º de agosto a 30 de setembro. Então, quem está querendo, pensando em viajar para fazer curso, compre as suas passagens esse final de semana, que vai ter um precinho especial. Obrigada e até lá. Boa tarde a todos. Nós viemos convidá-los a fazer o curso SCP-2, curso de extensão em Conscienciologia e Projeciologia 2. O curso favorece a interação técnica mental-somática com a multidimensionalidade a partir da conexão mental-soma-energossoma, visando a auto-organização para a desperticidade. Nós gostaríamos também de repassar, então, algumas datas para que vocês possam se programar e aproveitar também as promoções de passagem aérea. O próximo curso vai acontecer agora em Brasília, de 13 a 15 de julho, com o EPICOM, professor Alcir Alves. 31 de agosto a 2 de setembro, nós teremos em São Paulo, cuja EPICOM será a professora Adriana Lopes, a verbetógrafa de hoje. Depois, 14 a 16, nós teremos no Rio de Janeiro, com o EPICOM Rui Bueno, em Porto Alegre, na mesma data, 14 a 16 de setembro, com o professor Pedro Fernandes. E em Foz do Iguaçu, na data de 21 de setembro, 21 a 23 de setembro, com o professor Moacir Gonçalves. Então, aproveitem as promoções aéreas e vamos nos organizar para participar dos cursos SCP-2. Obrigada. Olá. Olá, boa tarde. Queremos convidar para o 4º Fórum de Paradireitologia, que vai acontecer de 10 a 12 de agosto desse ano. É uma parceria do Colégio Invisível da Paradireitologia e o CAEC. Será na sexta, sábado e domingo. As inscrições já estão abertas, as pessoas podem ligar aqui para o CAEC ou fazer a inscrição no CAEC.net. E o valor é R$ 160,00. Será um evento em que nós vamos fazer análise de várias biografias e alguns aspectos ligados ao paradireito. A Marlene vai dar mais informações. Pessoal, só lembrando ainda que parte do valor arrecadado vai ser destinado à construção do Laboratório Conscienciológico da Paradireitologia, que já está com o projeto pronto e a gente espera construir até o ano que vem. Então, eu aguardo vocês. Obrigada. A Consus e a IAC estão convidando todos vocês ao lançamento do livro Conscienciograma em inglês, amanhã às 15 horas, no discernimento, dentro da jornada de conscienciometria que está já ocorrendo. Todos vocês estão convidados, mesmo que não estejam inscritos nas jornadas. Esse será um evento aberto a toda a comunidade. Para as pessoas que estão em Foz do Iguaçu, o convite, então, é às 15 horas, no discernimento. Vamos começar pontualmente, inclusive porque o evento vai ser transmitido pela internet para as pessoas que não estão em Foz do Iguaçu. Para as pessoas que não estão em Foz, podem visitar o website da Conscius, que é www.conscius.org, né? E aí tem o endereço para participar online. Esse é um momento muito especial, de uma parceria muito importante, que é o final de vários anos de trabalho junto da Conscius e da IAC, e que vai permitir um novo momento na autopesquisa das pessoas que somente têm acesso aos materiais em idioma inglês. Contamos com a participação de todos vocês e obrigada. Boa tarde. Daqui a 8 dias, terá início a 8ª semana da Invex, né, o nosso mega evento de encontro dos inversores e interessados em geral nas técnicas evolutivas, né, sobretudo da Invex. E está aqui comigo o
professor Marcelo Pasculin, que vai dar uma conferência no evento, e ele vai falar um pouquinho da conferência dele. É, o título da conferência é Metas do Inversor aos 30 anos de idade. Então, aproveitando o Holopensene da Conscienciometria, é importante para quem deseja fazer um balanço, para quem está próximo dos 30 anos de idade, quais são as metas possíveis de serem alcançadas, se você já alcançou essas metas, como que você planeja diversas ações proexológicas para a consecução de sua Invex, de sua Proex. Então, eu listei 45 metas que estarei apresentando no dia 19 de julho. Então, todos estão convidados a participar do Congresso de Invex. Os interessados podem procurar aqui a recepção do CAEC para inscrição ou o e-mail cursos@acinvex.org para se inscrever junto à Acinvex. Muito obrigado. O verbete da manhã é automaxidissidência, especialidade autorresinologia. Autora, professora Rosemary Sales. Obrigada e boa tarde a todos.